Namastê. Vamos falar agora sucintamente dos 5 componentes, como a gente conversou na última sessão, os 5 componentes de Pitta, ok? Ressaltando que essa ordem que a gente vai expor é uma ordem associada a, quando a gente estiver no capítulo 4, voltando ao pulso, a pedaços do nosso dedo. Por isso que a gente vai estar vendo com Sadaka, como mais adequadamente, Sadaka, Alochaka, Pachaka, Ranjaka e Prajaka. Se a gente fosse fazer o esforço de estar pronunciando ele de uma maneira mais adequada. Okay? O que é importante a gente saber desde já desses daí? Anota aí, isso é bem importante. Tudo depende do Ranjaka. O Ranjaka é quem é a fornalha do fígado do calor. Se a gente, assim, não é muito errado a gente falar dessa forma. Então, o calor do Pitta, ele é nascido, digamos assim, no magma da Terra. O vulcão, ele só transporta esse calor para outro canto. Ok? Então, o sangue, ele transporta o calor do Ranjaka. Ok? Então, do ponto de vista da saúde do sistema global do Pitta, o que, que a gente faz no Panchakarma? A gente espreme o Ranjaka do fígado para o sangue. O sangue, ele ferve o intestino delgado, mais ou menos. E a gente caga, uma caganeira assim, top, de levar calor do fígado para fora. Ok? Então, da mesma forma como no Panchakarma a gente cuida do Apana vai para cuidar do vata inteiro, no caso do Pitta, a gente cuida do Ranjaka para cuidar do sistema inteiro. Como dizem as séries em Hindi, paranto, porém, vocês vão ver um maior destaque sempre para o Pachaka, em todos os livros de Ayurveda que vocês vão ver. Ok? Porque o Pachaka é o lugar onde o Pitta está no centro do palco do Maracanã, fazendo a festa. Então, do ponto de vista do Agni, do Jataragni, para ser mais específico, o Pachaka representa todos os tipos de digestão aonde existe uma conversão relativamente fácil do problema. Nota dessa forma. Pachaka é quando o Pitta consegue resolver o problema sem ter que coçar a cabeça. Quando ele tem que coçar a cabeça e falar, olha, eu vou levar um pouco mais de tempo para resolver o problema desse teu computador, o que, que ele está chamando a cena? Ranjaka. Ok? Então, o Pachaka e o Ranjaka são meio que a linha de frente e quando vai, digamos assim, infantaria, depois a infantaria não resolveu, vem a cavalaria. O Ranjaka é a cavalaria. Onde a energia de tipo, cara, se a galera da frente não resolveu, eu vou chegar quebrando, é a energia do Ranjaka. No geral, a gente vai estar associando isso ao fígado. Mas isso tem características psicológicas associadas também. Ok? O Pachaka é o calor de frente, ou, digamos assim, a primeira tentativa do sistema resolver sem se estressar. O Ranjaka é aquele, ó, você não fique me aperreando não, que se eu ficar aperreado, você vai ver o que, que vai acontecer contigo. Ok? Eu vou chamar o Ranjaka aqui e você vai ter que sambar em cima dele, você não vai gostar. Tá? Então, essas duas coisas, elas vão funcionar bastante do ponto de vista do nosso sistema, meio que ali pelo setor barrigal. Ok? E o Pachaka vai estar associado bastante à digestão em si do Samanavaya. E o Ranjaka vai estar associado ao pilar de sustentação fundamental do Pitta. Isso é muito importante que vocês anotem. O Ranjaka é aquele que, se você purgar, o sistema inteiro regenera.
Mesma coisa para o apana, mesma coisa para o que vai ser depois para os capinhas, o avalambaka, que é onde o Ayurveda faz toda a diferença na vida da existência da pessoa, porque ele dá boot no sistema. Ah, assim fica bom para vocês anotarem. O apana, o ranjaka e o avalambaka, que a gente vai ver quando estiver falando do kapha, é como a gente dá boot no sistema, quando ele trava. Ferrou. Ok? Aí a gente vai ter outros dois, digamos assim, meio que par. Um que funciona muito próximo do outro também. Um é o Sadaka e o outro é o Alochaka. O O e o E em sânscrito eles deveriam ser ditongos, no sentido de que ele é o A entre o U, ao, ele é longo, e o E é o entre o A e o I. Ai. Então, sempre que a gente fala o oi e o e em sânscrito, a gente deveria falar eles alochaka. Ok? Muito bem. Que nem a gente falou pachaka. Esses dois, eles funcionam sobre a capacidade de percepção e entendimento. O alochaka, ele percebe o estímulo sensorial. Anota dessa forma. O alochaka, ele percebe o estímulo sensorial, via de regra, através dos olhos. Ok? Mas quando você fala alguma coisa assim, do tipo assim, olha para aquela, para aquele papagaio no meio da árvore, o que que você está vendo nele, Arjuna? Você está usando primeiro o teu olho, que é o alochaka. E depois você está usando a sua mente para entender o que que o teu olho está vendo, que é o sadaka. Certo? Então, um processo é um processo sensorial, que o teu olho pode parar de funcionar. Outro é um processo mental, que acontece dentro do seu, digamos assim, cérebro, vamos colocar dessa forma. Um você poderia dizer que é um processo de cognição, do tipo assim, recebi a informação, estou ciente da informação. O outro é um processo epistemológico, que é estou transformando informação em conhecimento. Ok? Só que, na maior parte dos livros de Ayurveda que vocês vão ver, está escrito que sadaka se localiza no hridaya. Ou seja, está que o sadaka está localizado no coração. Aí tem uma grande discussão, o que é o Hridaya, no capítulo 3 a gente volta um pouco a isso, mas a gente pode definir Hridaya como tudo aquilo que, se você tirar do sistema, o sistema para de funcionar. E no caso do Ayurveda, por exemplo, no sistema solar, o Hridaya é o Sol. Isso não torna necessariamente o Sol o coração do sistema. Mas existe algumas áreas do cérebro que estão dentro do Hridaya, junto do coração. Esse contexto significa mais ou menos o seguinte: o sadhaka, ele é a capacidade de a gente ter um entendimento espiritual. Você pode escrever propósito do lado do sadhaka. Tem uns outros vídeos já na playlist de vocês falando um pouco sobre o sadhaka. Mas quando a pessoa não sabe, digamos assim, o que fazer na vida, ela enxerga um monte de opção, mas ela não entende um caminho, isso é que o sadhaka não está funcionando bem. Quando a pessoa ela está tentando entender o que está escrito de Devanagari na frente dela e ela não está conseguindo pegar o que está sendo, decodificar a informação, isso é um problema do alochaka. Ok? Então, por exemplo, se você vai no oftalmologista e o oftalmologista fala, lê aquela terceira linha, você fica lá, ZK, é porque o teu alochaka não está funcionando bem. Ok? É um processo de você pegar a informação. Tá? Mas da mesma forma como o pachaka é a linha de frente e o ranjaka é a linha de trás, o alochaka ele ajuda a gente a lidar com problemas do nosso dia a dia que não envolvem a gente queimar a fuça e ficar pensando 10 dias sobre aquele problema, para arranjar uma solução, que não é um problema, digamos, barrigal, é um problema teórico. É um problema conceitual. Primeiro a gente gasta a primeira linha, que é o alochaka. Se o alochaka ele não consegue achar uma solução,
Ele falou, Sadaka, ó, você trate de meditar sobre o assunto. Que eu já olhei esse aspecto aqui por várias perspectivas e não achei nenhuma solução interessante. Todas elas eu ficava meio que me questionando se valia a pena ou não. Não cheguei a uma conclusão. Toma aí na tua mão a batata quente. Ok? Então, dentro desse contexto. Pessoas que têm que tomar decisões muito graves e que impactam muitas pessoas, etc. e tal, precisam ter um sadaka muito proeminente para dar conta desses governos de cidade, de país. Supondo que essas pessoas são pessoas que estão interessadas de fato em que isso todos os lados sejam contemplados. Ontem a gente estava assistindo um episódio da série que a gente está assistindo, do Shani, que é em inglês em Hindi, paciência. E aí tem uma situação que ele fica ali do tipo, cara, o que, que eu faço na vida? O que, que eu faço na vida? Fudeu, fudeu, fudeu. Essas situações, o que, que a pessoa está fazendo? Está levando energia para o sadaka, para conseguir enxergar uma situação maior e conseguir arranjar uma resposta que contemple uma complexidade muito grande. A gente pode dizer ocidentalmente que o alochaka é a nossa cabeça ocidental, mercuriana. O sadaka é uma cabeça mais de sabedoria, de enxergar a situação de uma maneira para além de um certo e errado muito pragmático. Só um segundinho. O último é o Brajaka. Brajaka. Vai ser, no geral, associado à pele, ok? Mas o Brajaka é a nossa capacidade também de se manter diante de um meio, de se manter suficientemente vivo, suficientemente separado, suficientemente unido. Ai, essas frases do Pita, hein? Deus me livre. Então, o Brajaka, ele é a nossa capacidade de saber aonde eu começo, aonde eu termino, e de alguma forma ajudar a gente a defender um pouco aonde que eu começo e aonde que eu termino. Ele nos dá a capacidade de se impor, de se colocar diante das situações. Aonde você tem muita clareza até onde vão seus direitos, até onde vão seus deveres. Você tem consciência do que você é e do que você não é. Ok? Isso não envolve você julgar o mundo e etc. como a Lotchaka e o Sadaka tem a ver. Isso envolve o quanto que você tem atenção para essa palavra, que ela é bem importante também, um certo grau de autoestima associado ao que hoje em dia a gente chama de abuso moral. O quanto que você consegue se colocar diante das situações sem que você se sinta sendo invadido no seu espaço, sem que você se sinta desrespeitado no seu espaço, e também, por outro lado, você não esteja invadindo o espaço dos outros e desrespeitando o espaço dos outros. Ok? Então, todos os componentes de Vata, Pitta e Kapha, eles vão ter uma expressão mais fisiológica, que no caso do Brajaka, está mais associado à pele, porque a pele faz essa função. E na mente isso vai ter uma outra característica. Ok? A palavra o fonema B significa brilhante. Isso vai estar em Bharata, isso vai estar em vários lugares. Então, na medida em que a gente sabe o tamanho do nosso brilho e que a gente sabe regular esse brilho, a gente não brilha nem de mais, nem de menos. Quando a gente brilha demais, a gente invade o espaço do outro. Quando a gente brilha de menos, a gente não mantém a fronteira do brilho do outro sobre nós. Ok? Muito bem. Então, para a galera que está assistindo isso no YouTube, isso daqui é capítulo 2, já um pouco mais avançado. Aguardamos vocês aí na próxima turma do Ashwini, capítulo 1. Vamos às perguntas. Sim, pode mandar, por favor.